gente dois é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 22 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 é Bolsonaro. 22 é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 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 22 é Bolsonaro. É o capitão, é o capitão, é o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão, é o capitão, é o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão, é o capitão, é o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão. 22 é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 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 22 é Bolsonaro. 22 é Bolsonaro. Vota, vota e confirma, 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 22 é Bolsonaro. É o capitão, é o capitão, é o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão.